Bem, pessoal, vocês acham que a experiência acabou? Olha o Viedo ali ajudando a gente. Ó, depois que a gente chega no acampamento de 5.200, fica lá em cima, nós temos que descer isso tudo. E olha como o tempo mudou. Cheio de neve. E ó, vamos lá para baixo. E hoje, aquelas pedras que subimos no primeiro dia, agora viraram neve. E o cuidado tem que ser máximo. É isso, galera. Terminando o Huayna Potosí.